aqui com... É, ele perguntou a cerveja. Seu nome, seu indicativo? Papai Yankee, o P. Pai, o P, aniversariante do dia. Juntamente com o Papa Uniforme 1, Japão, México. Ele tá por aqui? Não, infelizmente, a esposa dele, eu acho que... Proibiu. Não deixou ele vir. Não? Não, porque ele tá muito chateado com o tal de Papa Uniforme 1, Peixe Super. Por quê? O cara sacaneou ele, disse que ele era um favelado, morava na favela do Urubu e o cara... Aí ele tá muito triste com isso. Era do rato molhado. É, do rato. Rato. Mas, hein? Era uma coisa assim. Então ele ficou muito triste com isso, mas dia 29, Jorjão, dia 29 ele estava aniversariando e hoje ele ia trazer um bolo. Bolo. É, mas eu não sei o que que houve nesse entrevero dele. Certo. Nós aguardamos ele na minha casa. Ei, tô ele, por favor. Hein? O Jorjão não mora na favela? Eu não sei, não sei. Mora na favela. Já são meia-noite, não chegou até agora. Hein? Já são meia-noite e não chegou até agora. Ele optou morar naquele alto do Galo Molhado, porque lá tem uma propagação aberta para todos os cantos. Alto do... É o rato molhado, é o galo cego, é tanto nome que compra pra ele. Vai ponta a ponta, hein? Vai ponta a ponta. Mas ele bebe... fala que é na favela, agora vocês estão querendo esconder. BBN, qual o seu posicionamento com relação a esse tópico? O que que aconteceu? Eu acho que foi um caso típico de proibição da esposa. Proibição da esposa. Esposa. É. Aí nesse caso ele é um barriga branca. Não, barriga branca, por favor. Hoje é um dia especial do nosso grupo. Hoje é o aniversário de um radioamador sério, certo. Competente, entusiasta. Um cara que tem o radioamadorismo no sangue. Eu vou apresentar ele. O Pê. Fala assim, como é que chama? Canalha. Você não chama assim. Tiroteio na favela. Olha, o Pê. Ele é cantor, compositor, rádio amador. Sério. PX. É um livre pensador. Agora, por favor, eu gostaria que Vossa Senhoria falasse alguma coisa, alguma palavra sobre o tópico também hoje aqui do quiosque 7. O que você tem a falar sobre... Eu vou falar em SSB. Diga. Por favor. Alô. Agora eu faço, por favor, se fosse o nosso amigo que foi lá para São Paulo, lá para Votorantim, faça, por favor, o mesmo depoimento. TVI. Até eu. Não, tem que ajudar o rádio amadorismo. Se cada um der 10 reais botar na minha conta, eu consigo solucionar todos os problemas. Esse é o TVI. Quem? TVI, rapaz, pastor, rapaz, de uma igreja. Não, ele não é pelo... Agora já virou... Ele não é pastor, irmão. Ah, é? Então ele era assessor do... É mais ou menos por aí, o administrador. Tá, me conta uma história dele. Por favor. Atenção. Notícia importante. Notícia importante. Acabei de descobrir que essa mulher pertence ao Granf. É o Granf. É.